matéria orgânica é tudo, né, mano? Falar matéria orgânica é um negócio muito genérico, tá ligado? Eu te entendo, mas é o que a gente vai cortar das árvores, o que vai cair das árvores pra gente jogar no solo. Isso, na superfície. A matéria orgânica, no caso que a gente poda, não pode ficar enterrado. Você não pode colocar lá embaixo e enterrar, porque senão quem vai fazer a decomposição vai ser bactéria anaeróbica, entendeu? Quem tem que fazer a decomposição é a bactéria aeróbica, entendeu? Então, e a gente também quer uma camada macroporosa. O que é camada macroporosa? É o que cria o ambiente onde permite a penetrabilidade de água e ar dentro do solo, entendeu? Se não entra água e não entra ar no solo, as plantas não respiram, não tem retenção de água no solo, a água é lixiviada, tá ligado? A água vai lixiviar, vai começar a fazer vossoróca no teu solo, vai começar a fazer tudo de errado, entendeu? O que acontece? A gente quer criar uma camada macroporosa no solo. Como é que a gente faz isso? Retorno de matéria orgânica. Você vai criar uma camada cheia de mini poros ali, que vai ficar tipo um amortecedor, um sistema de mola assim no solo, entendeu? Quando a chuva cai, não tô falando de chuva gotinha, não, tô falando de chuva de verdade, tá ligado? Aquela chuva pesada do que ela compacta o solo, entendeu? Mas ela só compacta o solo se não tiver a camada macroporosa, que vai formar como uma mola, tá ligado? Ela vai fazer a chuva cair ali e entrar devagarinho ali por aqueles poros e conseguir penetrar e alcançar o lençol freático e manter o solo úmido, entendeu? Caso isso não aconteça, o que acontece? Chuva cai forte pra cá, compacta o solo, lixivia, vossoróca, entope rio, pode tudo, vai impacto ambiental, entendeu? Inundação na cidade, tá ligado? Por isso que a gente deu errado. A gente não entende essa lição básica, mínima do solo, entendeu? Que tem que criar uma camada microporosa no solo para poder alimentar. Isso é tudo. A camada microporosa impacta em tudo. Na penetração de água, na adubação das plantas, na porra toda, entendeu? Então é isso. Tipo, vou trabalhar isso aqui, o que eu vou fazer? Vou pegar isso aqui e vou misturar, entendeu?